Tipo, mandar ela. Vem em mim aqui, passa. Mais um, pega. Ruxa em mim, ruxa em mim. Derrubei aqui, derrubei aqui. Senta aqui nesse aqui. Vou pegar algo dele. Não troca nunca comigo, sou eu. Rapaziada, fiz a careta agora, fi. De NFX, Cro? Só tomou uma, moleque. Ele tomou assim. Vai querer algo?